Yes, sir. Prosimy kontaży się i on by zał tych zasłów zabawek na mekę grę historię. Tam już znałem, że mam byśmy byli też, tylko tam nie byli. I agora, tym z disco na rua, na sala ao mês i uma carreira promissora. Muito obrigado a todos. O próximo tema, como se diz, chama-se Contagem Crescente e fala sobre a importância de aproveitarmos a vida ao máximo. E é isso que vocês estão aqui a fazer esta tarde. Até aí, se já sei, tocamos no outro bloco. Contagem.